programa Gente e Negócios. Patrocínio Sebrae, Conamp, Monamp e Simp Amazonas. Olá, no ar mais um programa Gente Negócios, um programa de vencedores. No programa de hoje você vai conhecer uma importante pesquisa e aplicação na área da educação, que são os mapas táteis, os mapas feitos para os deficientes visuais. E você vai conhecer também uma importante história de desenvolvimento do sistema cooperativista no Amazonas, que é a história da Comapem. Tudo isso e muito mais no nosso Gente Negócios, um programa de vencedores. Fique conosco. De pesquisa Psicotec está fazendo uma grande revolução na Feira Internacional da Amazônia, não é, professor? Trazendo o mapa tátil da Amazônia, que vem facilitar a vida do deficiente visual e trazendo também a música orgânica do Amazonas em português, espanhol e em inglês. Nós vamos falar sobre esses três produtos muito interessantes na educação do nosso estado. Professor, como surgiu a ideia de vocês criarem um mapa tátil e como funciona? Obrigado pelo elogio, viu? Na realidade, o mapa tátil, ele surgiu a partir de uma pesquisa que fizemos em 2009 nas escolas que têm, que trabalham com cego. O que é que nós observamos? Uma carência de produtos ou de recursos didáticos falando da nossa região. Então, após esse projeto, que foi financiado pelo FINEP, nós resolvemos criar um produto. E conversa vai, conversa vem com o grupo de pesquisa, com a professora Cláudia Guerra, que é a coordenadora do grupo, nós resolvemos apostar em um mapa tátil, né? E isso já tem quase 2 anos que estamos com essa pesquisa, né? A FAPEAM apoia financeiramente a consecução do projeto. Estaremos entregando agora, em dezembro, o projeto piloto, né? E o resultado é isso que você está aqui nos seus olhos, né? Esse mapa, professor, eu percebo que o senhor tem várias cores de madeira, consequentemente são madeiras diferenciadas, não é? Como é que o cego, ele consegue identificar o estado? É pelo contorno? Melhor falando, como é que ele consegue identificar o município? É pelo contorno? É. Na realidade, a visão dele é pelo tato, né? Então, o cego, ele vai pegar, por exemplo, aqui, eu vou pegar aqui o município de Coari, e ele vai fazer o reconhecimento tátil, né, da peça. Depois ele pode ir até o mapa e fazer esse mesmo reconhecimento. Quer dizer, aqui a gente está criando uma ideia de um esquema de ação e pensamento do estudante, né? E a nossa intenção é, com isso, favorecer a aprendizagem não só do cego, mas de baixa visão e visão subnormal. E também isso funciona como um grande jogo, um grande quebra-cabeça para as crianças de modo geral, porque a escola hoje trabalha com a ideia da inclusão, né? Onde você vai entrar, vai encontrar numa mesma sala crianças portadores de alguma necessidade especial e crianças que não são portadores de necessidade especial. Então tem esse link também social de integração e de aproximação das crianças, né? Então a gente está apostando muito que isso irá favorecer a aprendizagem das nossas crianças, dos nossos jovens e sobretudo para o público em geral, porque ele também pode ser caracterizado como um paradidático, né? Trazer informações importantes acerca da cultura do município, da economia do município e favorecer também esse legado que a gente fala da cultura material e imaterial dos nossos municípios amazonenses, né? Professor, eu percebo que dentre outro detalhe aqui do mapa tátil, né? O senhor nos mostrou aquele com peças de madeira e eu vejo que aqui o senhor está com produtos, não é? Qual é a diferença de um para o outro? Como é que o deficiente visual vai identificar um município e outro município? Novamente, né? Nós, aqui seria a tampa do mapa.
E nós também caracterizamos os municípios a partir do ponto de vista econômico. Por exemplo, o município de Codajás é um grande produtor de açaí. E nós trouxemos aqui uma amostra da textura do açaí, né? Então aqui já seria um subproduto do açaí. É, aqui você faz uma série de produtos artesanatos, né? Então, de novamente, o cego vai reconhecer o açaí através da textura e localizando o município de Codajás, né? Uma outra ideia também, por exemplo, aqui o município de Manicoré. O município de Manicoré é um grande produtor de melancia. Não dá para colocar uma melancia aqui, até porque o cego já conhece, mas a sementinha, né, o formato dela. Então a gente acredita também que isso pode contribuir com a aprendizagem das nossas crianças, do nosso jovem e da cultura geral, né? Então aqui o senhor fez um mapa tátil considerando as principais meios econômicos do município, né? Agora nos fale sobre a música orgânica do Amazonas, o que vem ser? Então, a partir de 98, como uma lei federal, ela instituiu a obrigatoriedade do ensino de música nas escolas. E o que a gente observa? Novamente, uma lacuna de formação intelectual, né? Não tem assim, um professor formado em música para atuar nas várias escolas do Amazonas. E nós pensamos uma ideia inclusive que o Raízes Cabocla já trabalha, que é a música experimental. E, inclusive, o Heliberto Barroncas foi o nosso consultor especial, nosso maestro nesse projeto. Esse projeto começou em 2010, novamente começou financiado com o MEC, um projeto de extensão. Nós desenvolvemos uma pesquisa durante 10 meses. No final desses 10 meses, nós fizemos 40 horas de oficina em Benjamin Constant. Foi, assim, espetacular. E a partir desse resultado, nós apresentamos um produto, né, que é a cartilha de música orgânica, em que o professor não precisa ser um maestro, né? Mas o que, que ele tem que incentivar na criança? Assim como falava lá Vila Lobos, de incentivo à sensibilidade musical. Com a sensibilidade musical, isso irá favorecer o raciocínio lógico, a percepção. Isso contribui enormemente com a formação do pensamento lógico da criança, de conceitos matemáticos. E assim, não precisa recursos financeiros, basta o quê? Usar a criatividade. Nós temos material em abundância nos nossos quintais, nos nossos arredores de Manaus, que, por exemplo, a partir de uma cuieira, quem está no interior, pode fazer música orgânica. Você tirar um pedaço de bambu, enfim, o Celdo Braga, Heliberto Barroca são mestres em fazer isto, né? Assim como os nossos nativos também, né? O grupo Imbaúba já faz uma demonstração muito interessante disso, né? Exatamente, esses são os nossos inspiradores, né? E a criança é muito musical, né? Eu ouvi recentemente que nós nascemos artistas, né? Quando a criança cantarola alguma coisa e é aplaudida, ela está encenando, né? E mais ainda, existe também uma discussão importante sobre essa questão da ludo-informação, né? Quer dizer, da forma lúdica de aprender, não só pela coação, mas pelo incentivo, pela percepção, enfim, a criatividade, a alegria, né? Professor, e por que que a música orgânica do Amazonas, ela está trilingue, né? Ela está em português, inglês e espanhol. Sim, primeiro porque a gente percebeu, por exemplo, nos municípios fronteiriços, Benjamin Constant, Tabatinga, Atalaia, assim como no Alto Rio Negro, São Gabriel da Cachoeira, a gente convive assim, cotidianamente com nossos outros irmãos, né? Então daí a gente já apostar também fazer a cartilha de música orgânica em espanhol. E inglês, por que inglês? Porque depois da língua portuguesa, a língua mais ensinada que compõe o currículo escolar obrigatório é o inglês. Então, em certa medida, a cartilha de música orgânica, ela cumpre basicamente duas funções, né? Primeiro, de incentivar a música, a sensibilidade musical. E, por outro lado, o interesse por uma segunda língua, ou espanhol ou inglês.
Professor Guilherme, o programa Gente Negócios parabeniza o senhor, toda a sua equipe de pesquisadores e os estudantes e os técnicos envolvidos nesse projeto, porque se envolveu muita gente, muitas cabeças pensantes, e é de inovação como essa que, de fato, o Amazonas está precisando e o Brasil também. Meus parabéns. Muito obrigado pela oportunidade e é um privilégio participar do seu programa, viu? E mais uma vez, obrigado pelos elogios, viu? Professor Ricardo, essa tecnologia dos mapas táteis, dos mapas com textura, qual é o benefício que traz para um deficiente visual? Bom, em primeiro lugar, o mapa tátil foi o quê? Foi uma explosão, né? Para quem é deficiente, é tocar, sentir, jogar. Esse mapa, ele veio com o intuito de quê? De romper as barreiras, né? De preconceito entre as pessoas que enxergam. Ou seja, esse mapa, ele fortalece a inclusão na escola, nos espaços sociais. Por quê? A pessoa com deficiência visual, ela é vista por muitos por incapaz. E na escola, ele vai ser o quê? Um jogo, né, de equipes. Então as equipes vão participar e o deficiente visual estará o quê? Inserido, participando. Coisa que há anos atrás as pessoas viam com pessoas que eram impossibilitadas de fazer de alguma coisa, ou estudar, trabalhar, constituir família. Porque nós temos um defeito, né, que a pessoa vê claramente, que é o defeito na visão. Então a gente é o quê? Estigmatizado, marcado pela sociedade. Uma sociedade que faz o quê? A leitura social. Ou seja, ela lê, né, só de observar se é visual, cadeirante ou surdo. Nesse caso, o mapa, ele veio para o quê? Para reduzir o grau do estigma. Que o estigma é o quê? Uma forma de criar um conceito que a pessoa está o quê? Impossibilitada de participar de relações plenas uns com os outros. E com o mapa tátil, não. A gente vai poder jogar, participar uns com os outros, conversar, trocar ideias, né? E aprimorar mais ainda a respeito do mapa. E conhecer, né, a região norte, a qual a gente vive e realmente não tem noção do município que ele realmente produz, o seu território, a economia e muito mais. Então, o mapa tátil, ele é uma inovação grande na parte tecnológica. Por quê? Ele vai ter o quê? Vai ter o tablet, né, que o deficiente vai tocar, ele vai deslizar o dedo, que fica bem interessante deslizar o dedo, que é tátil, no tablet para jogar. E utilizar o quê? A parte física, que é a parte sem energia, que é o tabuleiro, né, com o jogo Peiara, que tira as peças, né, e no tablet ele faz o quê? Ao encaixar, ele passa informação, certo ou errado. O aplicativo vai fazer a leitura, que é o quê? É um aplicativo chamado S-Voice Classic, que baixa no Play Store, ou Acapella TTS, ou Speaker TTS. São aplicativos que é instalado no tablet, na opção Configuração, Acessibilidade, Talkback e Exploração por Toque. Um toque ele fala, mas não abre, dois toques ele abre. Então ele vai ter como jogar pela tela, tocando, arrastando o dedo, né, deslizando para identificar os menus. E se ele tiver muita dificuldade, deficiente visual, ele vai usar o quê? O teclado para tablet e o teclado para celular. Okay. Meu pai mesmo dizia, tá louco, tem que internar esse menino. Vai criar peixe na caatinga seca dessa aqui? Achava uma ideia meio louca. Como é que você vai adesivar um tênis? Todo empreendedor é um especialista em seguir seus sonhos. A gente não tinha experiência no mercado de moda para ver como que as marcas trabalhavam. Mas até um especialista precisa de especialistas. Esse ano eu quero fechar com 40 toneladas. E a gente está participando dos maiores eventos de moda do país. Para isso, conte com o Sebrae, especialistas em pequenos negócios. Agora ninguém me segura.
Dê um toque de elegância e conforto em suas residências, lojas, indústrias, terraços e eventos, com o requinte e o fino acabamento dos toldos que fazem sucesso em todo o Brasil. Toldo Flexicolor. Alugamos tendas para todas as ocasiões. Ligue e consulte-nos. Orçamento sem compromisso. Flexicolor. Fone 3237-6808. Hoje nós iremos conhecer uma das interessantes histórias de empreendedorismo e cooperativismo, que é a história da Comapem, presidida pela Eliana, que tem uma história muito interessante para nos contar sobre como empreender em cooperativismo no estado do Amazonas. Eliana, você tem uma história muito, muito boa de ser contada, de ser ouvida, que é uma história de superação, que a cooperativa Comapem, ela trabalha com a juta, e no momento que a juta passa por um problema muito grave de preços, nos conta como é que começou a iniciativa de unir os agricultores de juta em torno de um sistema cooperativista. Bem, a nossa cooperativa, ela é uma das mais antigas do estado do Amazonas. Foi na época de 63, né, com 84 cooperados, produtores de juta. Então, eles, na época, vivenciando uma grande dificuldade, se reuniram e fundaram a Comapem. E desde então, com a visão de melhorar, de melhoria de vida para eles. E nessa época eu não era nascida ainda, então esse é meu pai, né? Eu sou filha de cooperado da cooperativa, um dos mais antigos, não é o fundador, mas um dos mais antigos também. E a cooperativa vem galgando esses anos, 50 anos já, né? Nessa luta, na atividade da fibra de juta e malva aqui no estado do Amazonas. Agora, uma das coisas mais interessantes que a gente percebe, Eliana, é que a mulher, ela não está muito envolvida no sistema de cooperativismo, principalmente na área da agricultura. Como é que você foi parar como presidente, como é que você conseguiu ser eleita presidente da cooperativa? Bem, eu tive a honra de ser, eu digo com muita honra, né, de representar as mulheres produtoras rurais, sendo a primeira presidente na história da Comapem de 50 anos. Para mim isso é uma honra. Busco, me dou mesmo de coração para representar muito bem nós mulheres, porque com certeza nós mulheres, nós temos não somente a força, nós temos também habilidade, né, para lidar com várias situações. Então, quando eu vim para a cooperativa, eu fui como estagiária, né, meu pai cooperado, eu sou técnica contábil, então fui fazer meu estágio na cooperativa através do meu pai. E desde então, eu me encantei com o cooperativismo e nunca pensei em chegar na presidência. Eu simplesmente gostei do trabalho do cooperativismo. E comecei, fiquei do estágio, né, fui secretária, fui 6 anos gerente. Então, chegou um momento que eu tinha que me decidir, ou eu vinha para presidente, ou então eu saía da cooperativa. Eliana, a cooperativa Comapem passou por muitas adversidades, né? O governo do estado passou a estimular o desenvolvimento da fibra no estado do Amazonas, que já tinha um grande mercado, mas depois perdeu para os plásticos, né? E com o advento dessa questão de diminuição dos resíduos, aí voltou-se a estimular o uso da fibra, não é? Dos sacos de fibra. E o estado passou por um problema muito sério, que foi a concorrência com a juta vindo de outros países. Como é que a cooperativa superou ou vem superando
essa grande concorrência que realmente é muito difícil de ser vencida, não é? E você passou por alguns sinistros. Nos conta esses problemas, essas adversidades. Então, né, até a década de 80, o nosso Amazonas era o maior produtor. Como continua ainda, né? Mas na época de 80, a nossa cooperativa foi a pique de produção no estado do Amazonas. E como mesmo você falou, devido aos sacos plásticos no mercado, então ficou quase que extinto no nosso estado e no Brasil. Então veio a partir de 2004, né, com a retomada do grito da sustentabilidade, da ecologia, gritando por socorro aí. Então voltou novamente o incentivo dos governos, né, a incentivar a plantação da fibra no nosso estado. E com isso a cooperativa retomou, porque na época a cooperativa só trabalhava com a fibra de juta e malva. Então, praticamente nessa década que teve essa enxurrada, né, de plástico e tudo, então foi abandonada a fibra, ela quase que foi à falência total. Mas, graças a Deus, a partir de 2004, nós reativamos novamente a cooperativa, tinha ficado com débitos grandes, então reunimos. Eu já estava na cooperativa, né? Comecei em 1993, então muitas pessoas, os produtores, estavam muito estimulados com tudo. Aí eu me apaixonei, comecei a trabalhar os produtores para novamente continuar plantando. Eu e mais o grupo, né, que acreditava. Então passamos a mudança, sim, e que não foi fácil. Aí foi quando veio a oportunidade, né, de eu também estar na liderança da cooperativa como presidente. E o governo, na época, lançou um programa muito bom que chama-se PAA. O PAA é aquisição de alimentos. E a nossa cooperativa, todos os nossos cooperados também plantam outros produtos, que também automaticamente se estragavam, porque eles plantavam por sustento da família. E o restante, quando não vendia para os atravessadores, se estragava todo. Então, já na minha gestão, eu tive a oportunidade de implantar esse sistema também na cooperativa. Então, Eliana, a Comapen, que antes trabalhava somente com malva e juta, e que já era, pela sua própria constituição, uma cooperativa mista, você passou a estimular outras produções para realmente fazer a recuperação da cooperativa. Sim, né? Então nós começamos vendendo o programa PA para o governo federal, e isso alavancou, deu sustentabilidade para a cooperativa renascer novamente juntamente com a fibra. Então aí veio também o governo do estado do Amazonas, que incentivou com o subsídio da malva, de juta e malva, e que a cooperativa viabilizou com que os produtores realmente recebessem esse subsídio, com isso incentivando mais ele plantar. E desde então ela melhorou. Aí viemos para outro desafio, como você bem falou, a entrada de produtos de fora do país no país. Então isso foi muito difícil para nós. Você ficou com um estoque muito grande, não é, de fibras que não conseguia vender para ninguém. E depois, para completar, ainda veio a enchente, né? Veio a água e levou. Foi, veio a enchente histórica, né, que levou quase toda a nossa produção. Em 2012, sofremos um naufrágio, perdemos naufragamos com mais de 100 toneladas de fibra. E, infelizmente, esse ano foi mais de 700 toneladas no sinistro que teve em julho. No incêndio. Então, para muitos achavam que a Comapen estaria acabada. Mas eu digo assim, que não. Porque se eu vejo o sinistro como um recomeço. Um momento de reflexão para todos nós. Nossos cooperados tiveram muito desanimados, mas hoje, conversem com eles estão prontamente para continuar a luta. Nós temos uma história de 50 anos, não vai ser isso que vai acabar. Por isso nós estamos aqui apresentando o nosso produto, inovando o nosso produto também, né? Se Deus quiser, 2014 teremos aqui grandes novidades para Manaus, para o estado e para todo mundo, porque são dos pequenos, com a força dos pequenos nos tornamos grandes. Então é com esse desafio que eu tenho essa força de lutar
por mais de 2.000 pessoas que é envolvido direto e indiretamente pela nossa cooperativa. Eu creio assim que Deus, ele não dá a minha... Eu cresci ouvindo minha mãe, meus avós falar assim, Deus não dá o frio, que a roupa, você não tem uma roupa que lhe cubra. Então, se Deus permitiu que passássemos por tudo isso, é porque ele tem algo melhor para nós. E eu creio que nós vamos dar a volta assim por cima, melhor, porque a glória da segunda casa é melhor que a primeira. E é promessa de Deus e eu creio isso. Eu creio nisso. É, e eu tenho certeza que nós vamos sim dar a volta por cima. A glória da segunda casa será melhor que a primeira. É o meu sonho, é o que eu sei fazer de melhor. Porque é uma coisa que eu aprendi com meu pai, que aprendi com o pai dele. Eu me preparo para isso desde a faculdade. Quem tem seu próprio negócio é um especialista. Ampliar, expandir, vender para mais gente. É difícil negociar, formar preço. O que eu preciso é inovar cada vez mais. Mas até um especialista precisa de especialistas. Vai empreender, vai ampliar, vai inovar? Como vai? Somos o Sebrae, especialistas em pequenos negócios. Assim, chegamos ao final de mais um Gente Negócios, um programa de vencedores. Esperamos que as informações contidas neste programa sirvam de orientação e de inspiração para o seu negócio. Até o próximo programa, com a graça de Deus.